E aí, meus amigos, beleza? Aqui é o Léo e eu vou ler aqui uma história que o Orion King mandou para mim, beleza? Então vamos lá, vamos começar aqui essa história. Eu acho que eu tinha uns 9 anos de idade. Meu pai tinha acabado de ser transferido da cidade de São Paulo para Fortaleza, no Ceará. Eu, como era uma ameba, no avião eu não tinha noção nenhuma. Eu pedi uns 3 lanches para a aeromoça, aqueles lanches vagabundos. Você achou que a aeromoça era tipo uma garçonete de uma lanchonete, né? Aí ela ia ficar te servindo as paradas. Aí nós fomos morar em um apartamento. Logo no primeiro dia, o síndico não gostou muito da gente porque eu, como era uma criança serelepe, fui fazer amizades. Aí encontrei dois molequinhos sapeca no apartamento. Aí começamos a brincar de esconde-esconde. Correram para se esconder atrás do apartamento. Aí, quando cansamos de brincar, fomos nos recompor no seu apartamento. Descemos a escada, eles falaram que tinham esquecido algo. Só que eles subiram correndo as escadas muito rápido. Aí eu cheguei a um andar do prédio que tinha um apartamento idêntico ao deles e tava com a porta aberta. Eu entrei nesse apartamento bem devagarzinho. Aí eu viro o corredor, tinha uma mulher cagando. Tinha uma mulher cagando de porta aberta. Aí ela gritou. O marido dela saiu do quarto dele, começou a correr atrás de mim pela escada. Eu não sabia o que estava acontecendo, saí correndo que nem louco, com medo de apanhar. Aí cheguei no meu apartamento, o cara me seguiu até lá com o síndico. Ele reclamou falando o seguinte: esse moleque filho da mãe invadiu meu apartamento pra ver minha mulher cagando. Aí o cara. Aí a partir daí o síndico nos odiou. Depois de uns meses, meu pai pediu a conta do emprego e a gente voltou pra São Paulo. Nossa, cara, que doideira, velho. Que história louca. Você entrou no apartamento errado achando que era do seu amigo lá. Sendo que não era nada disso, cara. É de João Paulo. Eu vou ler aqui a história dele e espero que vocês gostem, beleza? Eu ainda não li. Vamos ver agora do que se trata. Certo dia, eu estava feliz e saltitante, com os meus 15 anos de idade, andando pela casa depois de assistir um belo filme na sessão da tarde. Percebo que estou completamente sozinho em casa. Não penso em outra coisa a não ser ir na velocidade da luz ao encontro de um delicioso pote de leite em pó, já que meus pais não estavam em casa para me impedir, e nem meus irmãos, que eu nem precisava dividir. Eu peguei a maior colher que encontrei na gaveta daquele armário da cozinha e enchi a colher de leite em pó. Me senti um pedreiro pegando 200 toneladas de cimento, porém não era cimento, e sim sabor do que era proibido. Então eu coloquei aquela colher na minha boca e fui saborear o leite em pó. Porém, sempre tem um porém. Nunca pode ser perfeito o momento de prazer. O que eu não previa era que poderia me engasgar com aquele tanto de leite. E meus caros amigos, foi exatamente o que aconteceu. Eu senti como se fossem meus últimos momentos em vida na Terra. Nossa, cara, tu se engasgou pesado, né, com leite em pó, né? Tipo. Já consegui enxergar a luz na qual eu iria seguir o meu caminho junto das crianças que morreram engasgadas com leite em pó. Nossa, cara. Porém, com as minhas últimas forças, eu lembrei que podia resolver tudo aquilo com um copo d'água. O belo copo d'água. Mas, para meu desespero, não havia nenhuma garrafa com água na geladeira. Nossa, velho, o que que tu fez? E, para total desgraça, não havia água na torneira, pois tinha acabado a água da vizinhança. Caraca, mano, não acredito nisso, cara. A única solução seria aguardar o sofrimento até o fim. Nossa, mano, que agonia, cara. Mas, por fim, eu me recordo que eu salivei tanto que podia sobreviver da maneira mais nojenta, bebendo minha própria em grande quantidade de saliva. Nossa, mano.
Porém, eu jamais esquecerei o dia que senti o delicioso e adocicado sabor da morte. Nossa, mano, caraca. Então você se salvou com sua saliva, né? Até porque você está me contando essa história. É. Nossa, cara, que história bacana, hein, mano? Outro dia, cara, eu tava dormindo e aí eu sonhei que eu tava me sufocando. E aí, cara, eu fiquei assim, nossa, mano, tô sufocando no sonho. Eu tava conversando com outra pessoa. E aí, cara, eu pedi ajuda, mas não conseguia falar. Tipo, queria que ela batesse nas minhas costas, mas eu não conseguia falar. Eu tava tipo. E tipo, não respirava. Cara, mas não era só o sonho. Na vida real eu também tava me lascando. Por quê? Eu tava dormindo e aí a saliva da minha garganta ia descendo e eu não conseguia engolir. Não conseguia engolir, ficava tipo. Caraca, mano, foi muito desesperador, cara. Eu acho que foi esse desespero que você sentiu, né? De engasgar, né? Mas aí foi muito ruim. Aí eu acordei assim, tossi, engoli. Caraca, mano, é muito tenso se engasgar e você não poder tirar isso, essa agonia de você. Mas muito obrigado por mandar sua história. Se você quer mandar sua história para o canal para que eu possa fazer uma animação e conte aqui, envie para inscritosleo@gmail.com, ok? Tchau!